Partiu, primeiro treino do ano na Serra da Itabaiana. Pessoal TRS ali na frente, José Berge na mídia lá atrás. E o Guerreiro aqui no primeiro treino aqui com a gente. Primeiro, pelo menos comigo, é o primeiro, né? É o primeiro. E vamos seguir aí 14 quilômetros para começar a soltar o corpo para o Indômito. Bora ver essa brincadeira. Estamos nós, 2,5 km já de corrida, e rapaz, a Serra de Itabaiana, como sempre, com suas belezas, o pessoal descendo ali, vamos lá curtindo, voltando devagar, e botando o corpo em condições para março, vamos acompanhando. Primeira parte do trecho técnico, poupando energia aqui, subindo, caminhando, me vi ali atrás, o pessoal já vai vem lá na frente, tem mais dois conhecidos ali embaixo, até o cruzeiro da Serra de Itabaiana. 3,5 km até aqui. Passamos pelo Poço das Moças. E agora vamos escalando a serra. Literalmente. Isso aí. Estamos nós no meio da serra, tem um bocadinho ali pra gente subir, já subimos uma boa parte, viemos lá de baixo e agora é chegar no cruzeiro, sair daqui, tá, que fica cruzeiro e as antenas, né? O ponto mais alto é lá nas antenas e ao lado delas está o cruzeiro, lá em cima, que a gente ainda vai chegar. 4,10 km, em média aí mais 2,5 km, 3 para chegar no topo. Agora, esse é só o primeiro do ano, e tá puxado, 50 minutos de treino. Chegando nas antenas, elas aí, Bibi, Sérgio, lá em cima Islã de Márcia, e logo à frente o cruzeiro, 1h20 de subida. É, não é um treino pra iniciante não, subida durinha, o pessoal tem que estar com o condicionamento em dia para encarar aqui.
Tô subindo. Tá aparecendo. Lá na frente. Fazer uma pausa para repor as energias e descer. Vamos descer por aquele diferente de onde a gente veio. Teoricamente, um trecho mais fácil de descida. É isso aí. Para o primeiro do ano, tá show. Vamos para aquela pausa. E é isso que a gente encontra aqui, Ricardo Matos. Sofrido, viu? Diz que trouxe a mulher pra sofrer. Cara de pau. Diz que botou a mulher pra sofrer. Viu, Edvaldo? Foi sério. Da rabiola. Eu trouxe pra ela saber. Tá matando a esposa. Tá matando. Por que que eu demoro? Bichinha, tá matando, sofrendo aqui. E tá caminhando ainda, viu? Vamos tirar a foto. E aqui estamos no cruzeiro, no ponto da magazinagem ali. Aê. Islândia ali conferindo as fotos. Márcia já fez o book dela. Vivi também já fez o dela. A prova é essa. Tá aí agora. Lá na frente já vai o amigo Ricardo Matos, mas a esposa e o restante do pessoal também já desceu. Agora a gente descer que São Pedro ligou o ar-condicionado aqui em cima. E a paisagem lá embaixo em Itabaiana. E aqui chegamos ao topo. E o gato. Antes era cachorro aqui, que só puxa. Agora é os gatos. Tá ali um cachorro. Os galos já trocaram a madeira deles aqui. E agora vamos terminar o treino, descer. Aqui, uma das partes mais técnicas de descida, muita pedra, Islândia já vai ali embaixo. Sérgio chegando aqui e Márcia mais na frente. Se liga o drama. Muita pedra, exige muita atenção de onde a gente vai colocar os pés. E além das pedras, a areia é fofa. Então, às vezes a gente pensa que uma pedra está firme e quando pisa, ela está solta na areia, que já é uma parte de rochedo. Vamos descendo. Tem que vir descendo. E é isso aí. Descer todo santo ajuda. Vambora. Final do treino, Bibi ali, Márcia lá atrás fazendo a mídia dela, e a gente aqui com 13.400, faltando aí pouco mais de 500 metros para finalizar o treino. Bonita, não importa a época do ano, treinar na Serra de Itabaiana é sempre bom. E aqui vai a gente seguindo para mais um treino nesse paraíso em terras sergipanas. Vou finalizar aqui rapidinho. Bora! Treino finalizado. 15 km para conta. Agora trocar de roupa e descer ali para o restaurante no posto, tomar aquele bom e velho café. Algum do pessoal que já treinou com a gente, iniciou com a gente no caso, já seguiu viagem.
E a gente agora vai se arrumar para descer pro café. Island e o Wilson. Island já tirando o tênis para relaxar. E lá em cima, Márcia e Bibi terminando, fechar 15 km. Então é isso aí, primeiro treino do ano foi para conta. Agora, comer, descansar e preparar o corpo para a próxima semana. Valeu, turma, até a próxima. Fui!